E aí, galera do YouTube, beleza? Aqui minha nova aquisição aqui, o refri da CBC 8122. Okay? Vou fazer um feito aqui, galera. Os primeiros disparos aqui vai ser com mira aberta, ok? Esse local aqui é apoiado. Você deixa assim 50 metros, em duas garrafas PET 2 litros. Ok? Que a treina, levar os filhos até os alvos. Falta só fazer aí uma tunadazinha no rifle, ok? Como disse para os senhores no vídeo anterior, muito duro o gatilho dele, viu? Estou esperando chegar aí um supressor, uma lunetazinha e um bipé. Ficar mais top ainda. E tem pessoas que só pensam que a gente só atira com luneta, certo? Criticam até às vezes por conta de a luneta é fácil. Vou testar aqui com a mira aberta ali apoiada. Aqui os alvos, ok? Só duas garrafas PET aqui 50 metros, ok? Deixar a câmera filmando aqui atrás, pessoal acompanhando o disparo. Vou dar também um adiantozinho no vídeo para ele não ficar tão longo, ok? Não ficar tão chato. Gravando. Olá, galera. E aí, galera, eu não vi elas caindo, dei mais pela distância, não dá pra ver se pegou. Aí eu dei dois disparos em cada, ok? Pegou o primeiro, não sei se pegou o outro, aqui o segundo. Acertei os dois, ok? Pensei que não tinha pego nessa primeira aqui. Esse aqui. Aqui um. Aqui o outro aqui. Vamos ver se tem saída. Os dois têm entradas. Entrada e saída. Esse aqui também. De saída também, isso aqui. Pô, cara, arma muito boa, viu? Arma muito precisa. Depois que eu tiver com um gatilhozinho aliviado e com uma luneta top, eu acho que vou fazer aqui alguns disparos lindos e disparos a muito mais distante ainda, uns 100, 150 metros. Muito doce ela, viu? Galera, valeu aí. Quem gostou, se inscreva no canal. Deixa um like aí. Isso aqui é para os senhores, ok? Que é um hobby que a gente tem.